galera, a gente está aqui na reserva do Abiaí. Temos essa vista aqui, ó, do rio com o encontro do mar. Coisa mais linda aqui. E a gente vai dar uma entrada aqui no resort e mostrar um pouco para vocês aí essa beleza natural aqui da reserva do Abiaí. Então vem com a gente. Vocês estão vendo aqui de fundo é um dos bangalôs aqui da reserva do Abiaí, né, do Arenza Beach Resort. Então você compra aqui esses bangalôs e tem direito a, dependendo do bangalô, 7 diárias ou mais, dependendo do bangalô que você comprar. Então estão sendo construídos, esse que a gente está vendo aqui está em parte de finalização, de acabamento. A gente vai entrar lá para... Aqui é dois, né? São dois bangalôs, um do lado do outro. E eu vou entrar num deles para vocês verem como é que tá ficando, como que vai ficar por dentro. Beleza? Vamos lá, vamos entrar. Bom, galera, como eu já disse antes, a gente está na reserva do Abiaí e aqui a gente está dentro do Arenza Beach Resort, né? Eu acho que falei direito, mas eu vou escrever certo aqui para vocês aqui embaixo. É um resort que está sendo em construção, na verdade é um complexo, né? Vai ter hotéis, centro de convenções, um monte de coisa. Vai ser um baita resort aqui na reserva do Abiaí. Então aqui, ó, essa vista aqui é do rio, né? Como a gente já viu lá de cima, o rio que encontra o mar ali aqui na reserva do Abiaí. Fique ligado aí que tem mais coisa aí no vídeo, beleza? Bom, galera, infelizmente não deu tempo de fazer a pintura ao vivo aí na reserva do Abiaí, então eu fiz aqui no estúdio, né? E certamente vocês vão ver outros vídeos também desta forma, né? Lá eu captando as imagens e fazendo a pintura em estúdio. Porque às vezes a gente faz só um passeio e nesse passeio o tempo é muito curto. Você precisa escolher entre fazer a pintura e fazer as filmagens. A pintura, no mínimo, você precisa de 2 horas só para a pintura. Então, na reserva do Abiaí, o tempo era curto
E não deu para fazer a pintura lá ao vivo, eu fiz aqui em estúdio. E até porque eu também precisava, além de filmar, curtir também um pouco a viagem, já que eu estava acompanhado, né? Estava com os amigos, com a minha esposa. Então a gente precisava curtir um pouco o local, né? O lugar. Ok, galera? Então, curta aí a pintura aqui feita no estúdio. Continue assistindo o vídeo aí. Tem mais imagens também. Estúdio. Valeu, galera. Continue assistindo. Aí galera, aqui é a praia, aqui quem tá lá no resort, você tem acesso a essa praia aqui, dentro aqui da reserva do Abiauí. Então, olha só, beleza. Não sei se pelo horário, mas a praia é totalmente deserta aqui, né, nesse horário. Linda, linda demais. Nós estamos bem perto de Pitimbu aqui, da cidade de Pitimbu, reserva do Abiauí. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo aí da Embrapa aí, né, de mostrar um pouco do resort que está sendo construído. Mas acho que valeu aí apenas as imagens. Valeu? Pessoal, fique ligado aí, ainda tem mais vídeo aí de João Pessoa. Valeu? Obrigado aí por estar assistindo e continue vendo aí os vídeos. Fui!